as well. Do palco para as primeiras páginas. Sometimes it's hard to be a woman. A saga de amor e ódio do casal que foi uma lenda da música country. You can't bear happiness. Nobody wants me happy. I do. Stand by your man. George and Tammy. Às quintas, às 22h10, no TVCine Motion. E depois disponível em TVCine Plus.